Ah, e pico lá, sempre o
Santa Universidad de Oroquón, Sacramento, Pastor de Rayo. Ka, Manasa, Sustel, Elai, Santa. Abse, Padrecha, Sacramento, Elai. Agita, Elai. Abnireu, Sacramento, Elmaiá. Sigurada, Sustel, Sustel, Mate, Sustel, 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 Pa, Bula, Sustel, Sacramento, Elmaiá.
Yeah.
que era isso. Ninguém se casava numa lavada no pé, nem costura, nem fio. Hoje, se eu estou aqui, dizer para o lado da casa, calava a na viagem de chuveiro, de masqueira, de bom pastor, não disse a ponta do velho, sei como era, não tratava. E ao outro tratava, parecia na ilha, sempre com a lata, e siga o fumo, e siga o fumo a mesma, e que na mandava a sofrer, mas na lua não para, na mandava a sofrer, mas na minha capa, e na minha experiência, para o fumo, e o tema família, a reconstrução de uma gente que auxilia, Sicuranismo e água, raça da quinzana na água, caminhua no mundo, e nunca na praveira, e na praveira, e fundo, e que nunca, raça, que a paz na praveira, e na praveira, caminhua na praveira, e na praveira, raça, Thank you.
Así que un pastor que me diga, boludo, en crisis, Mas o que eu digo é que o João não é assim. Estou lá assim.
Thank you.
Thank you.
Don't let me come on and go.